Salve galera, canal Dantas Game, meu nome é Dantas, trazendo aqui para vocês mais um vídeo do F1 Manager, vídeo de dicas. São 10 dicas, 10 coisas que todo mundo deveria saber sobre o F1 Manager. Então preste atenção, já deixa o like aí, se inscreva no canal, ative o sininho, todas as notificações e é nóis, vamos lá pro vídeo. Primeira coisa galera que eu vou falar: consistência. Não adianta você ter muita ultrapassagem e não ter uma consistência boa. Por quê? Vamos aqui, ó. Vamos pegar essa informação aqui, ó. Consistência, estão vendo aqui. E eu vou mostrar mais um. Ainda tem mais coisa que eu recebi do suporte, tá? Eu, Dantas, recebi do suporte. Tá? Um atendimento que eu fiz, que eu iniciei. E eles me responderam mais detalhado ainda, mas eu não vou mostrar esse print não, que eu já mostrei no outro vídeo. Vamos aqui, ó. Aqui, estatísticas dos pilotos. E aqui, consistência, mais uma informação. Um pouquinho parecida, mas tem mais alguma coisa aqui. Resumindo, galera, a consistência influencia no desempenho durante a corrida, tá? Nas suas largadas, ou seja, suas voltas serão mais consistentes e os pilotos vão se ater mais ao traçado da pista, né? Quanto maior for a consistência. E também a consistência ajuda no treino classificatório, tá? Então, não adianta você ter uma mega ultrapassagem se não tiver uma consistência boa também, né? Se tiver uma consistência boa, legal. Vai passar mais ainda, vai ter mais facilidade para passar e ter uma dinâmica melhor aí durante a corrida, certo? Então vamos para a segunda coisa aqui. Bom, como eu falei agora há pouco, um pouquinho do treino classificatório. Muita gente tem dúvida sobre o treino classificatório. Muita gente ainda pergunta, né? Muita gente reclama, com razão até. Mas eu vou explicar para vocês mais uma vez. Eu já fiz vídeo sobre isso. E vou explicar de novo aqui para vocês. Deixa eu voltar aqui. Tem até também informando aqui no jogo, tá galera? Mas eu não vou nem mostrar a vocês não. Vou explicar a vocês o que é classificatório e o que é preciso para ter uma volta classificatória boa, tá? Que é o treino antes da corrida. O treino classificatório, né? O jogo vai tentar tirar o melhor do seu piloto e configuração de carro, os dois juntos, tá? E aí, galera, tem um quesito que é muito importante nisso tudo, que é a consistência. Só que o jogo, ele leva em conta, pessoal, todos os atributos do piloto, mais a configuração do carro, como eu já falei. Então, por mais que vocês, por exemplo, com o Raikkonen, costumem tirar em 18º, um treino classificatório, em 5º, numa mesma corrida, é possível que chegue um momento em que ele largue em 18º, em 20º, é normal. Para vocês entenderem bem o que eu estou dizendo, nós temos um vídeo aqui no canal, duelo de treino classificatório, Hamilton versus Grosjean. Hamilton level 3 e Grosjean level 9, então procura aqui no canal. F1 maneja duelo de classificatória, Grosjean versus Hamilton. Sabe quem foi que ganhou? Alguém sabe quem foi que ganhou? Se for o Hamilton level 3 ou Grosjean level 9, o Grosjean tem menos consistência. Vou até botar aqui, pessoal. Aqui, ó. Olha a consistência do Grosjean. Olha a do Hamilton. Porém, o Grosjean tem mais pontos do que o Hamilton. Bom, no final, quem levou essa disputa foi o Lewis Hamilton. Eu tenho esse vídeo aí detalhado, tem todos os treinos classificatórios no vídeo, tá acelerado até o vídeo, né, que ficou muito grande, e tem todas as posições de cada um e a média. Se eu não me engano, deixa eu ver aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui, vou até passar isso aqui para vocês, tá aqui. Eu acho que eu achei, deixa eu ver aqui. Não, não é esse. Deixa eu botar uma pausa aqui. Já achei a tabela aqui, pessoal. Então, foram 20 corridas.
a média do Lewis Hamilton contra o Grosjean, e foram todas... foi na mesma pista? Não lembro. Não, foram pistas diferentes, mas não tem problema não. Nenhuma foi na chuva, hein, pessoal? Nenhuma foi na chuva, tá? Só pra vocês ficarem sabendo aí por que eu tô dizendo isso. Porque o Lewis Hamilton é 80 na chuva aqui e o Grosjean é 47, né? O Lewis Hamilton levaria uma vantagem boa aí. Só que nenhuma foi na chuva. Lewis Hamilton, média de 10.5 a posição, né? Mais ou menos ali entre décima, né, posição. E o Grosjean, 13.5, mais ou menos posição 13, em média, né? O Hamilton ficou nas piores posições 16 a 20, 3 vezes dessas 20. E o Grosjean ficou 9 vezes. E da primeira à décima posição, o Hamilton conseguiu 10 vezes. E o Grosjean só 6. Então por aí vocês tirem que por mais que o Grosjean tenha uma pontuação geral maior do que o Hamilton, no meu caso aqui, o Hamilton ainda se saiu melhor, tá? Ao todo, galera, o Grosjean ele tem 353 pontos. E o Hamilton 350. Quer dizer, não é uma diferença grande. É quase nada a diferença, né? Porém, lembrando que eu não contei a chuva. Sem a chuva, aí já aumenta um pouco. O Grosjean é 306 e o Hamilton 270. Então, o que eu prestei atenção aqui foi que a consistência, né? A consistência falou muito alto nesse treino, nesse duelo. O Grosjean foi com 36 pontos a mais no geral, né? Tirando o quesito chuva. E mesmo assim o Hamilton ainda ganhou. Vamos para mais... uma coisinha aí que vocês têm que ficar sabendo. As garrafinhas. Meu Deus do céu. Tenham cuidado quando forem usar as garrafinhas, galera, tá? Essas garrafinhas funcionam da seguinte forma. E vocês podem ganhar, se eu não me engano, 3 garrafinhas todo dia. É, exatamente. 3 garrafinhas todo dia. É só vocês clicarem aqui e assistirem o vídeo, tá? Bom, as garrafinhas funcionam da seguinte maneira. Quando você termina o treino classificatório, você tem a opção de equipar uma garrafinha no piloto. Não podem equipar garrafinhas iguais. Quando você equipa uma garrafinha, então você já está gastando aquela garrafinha. Não é verdade? E você só vai gastar outra garrafinha se você fizer parada no box. Preste atenção, você não vai gastar uma garrafinha por volta, não. Gasta a do início... E se você fizer uma parada com um piloto, vai ser mais uma garrafinha que aquele piloto vai gastar, se tiver garrafinha daquela que ele está equipado, entendeu? Se o outro piloto também fizer uma parada, é mais uma garrafinha. Se, por exemplo, o meu Hamilton fizer duas paradas, eu vou gastar a garrafinha que ele usou no início e mais duas, são 3. Deu para entender aí, né, galera? Farmar a melhor maneira de você... subir nesse jogo aqui, de melhorar, de ter peças, ter pilotos, é farmando. Mas o que diabo é farmar? Farmar é nada mais, nada menos do que você jogar várias e várias vezes, né, para poder juntar recursos e melhorar a sua conta. No caso aqui, galera, cada vez que você junta 100 pontos aqui, você pode abrir esse baú, que é muito bom esse baú aqui de baixo, ó, tá vendo? Por exemplo, eu fiz uma corrida agora e meus pilotos fizeram 40 pontos. Esses 40 pontos, eles vêm aqui para baixo e vai somando. Quando chegar em 100, você pode abrir esse baú de graça e pode vir muita coisa boa. Inclusive notinhas, que é esse dinheiro aqui, dinheiro real, vamos dizer assim, que eu tenho 89 nesse momento, tá? Então... entendeu aí, galera? Quanto mais tu jogar, mais você vai ganhar coisas para sua conta. Piloto, peça, notinha, ouro, entendeu? Vamos lá, vamos para a próxima. O que acontece? Essa é uma dúvida aqui que muita gente ainda tem. O que acontece quando houver empate? Seu oponente fez, sei lá, 30 pontos e você fez 30. O desempate será feito, isso no modo de duelo, tá? O desempate é, aliás, em todos os modos. O desempate é feito da seguinte maneira.
o melhor colocado individual vence. Ou seja, se o meu melhor piloto, o meu piloto melhor colocado ficou em terceiro e o melhor colocado do meu rival ficou em quarto, ou depois de terceiro, quarto, quinto, sexto, sei lá, então quem vai levar a disputa sou eu. Esse é o critério de desempate, ok? Onde ganham os pilotos e peças? Em quais séries? Muita gente ainda erra sobre isso aqui. E é o seguinte, pessoal. Aliás, não vou nem mostrar aqui não. A maneira certa de mostrar é aqui nos pilotos e nos carros também. Galera, as séries são divididas em referente aos pilotos, a cada três pilotos, tá? Cada série, três pilotos. Com exceção da série 7, que são apenas dois pilotos. Ou seja, pessoal, série 1, Latifi, Giovinazzi, Carlos Sainz. Série 2, Ocon, Russell, Ricardo. Série 3, Gasly, Kvyat, Leclerc. Série 4, Stroll, Norris, Bottas. Série 5, Magnussen, Pérez e Vettel. Série 6, Grosjean, Albon, Verstappen. E série 7, você desbloqueia o Raikkonen e o Hamilton. Ah, um lembrete, uma observação. Não é chegar na série e você vai desbloquear o cara, não. Não é isso, não. Inclusive, galera, eu desbloqueei o Bottas faz menos de 10 dias, eu acho. E olha que eu já jogo há um ano. Não é que você chegou na série 7 e pronto, vou desbloquear o Hamilton e o Raikkonen. Ganhei os dois, não. Chegou na 7, você vai ter chance de desbloquear. E outra coisa, pessoal. Se eu já cheguei na série 7 e for jogar uma corrida na série 5, eu vou ganhar pilotos e peças da série 5 abaixo. Entendeu? Nesses baús aqui, ó. Esses baús aqui, ó. Esses quatro baús aqui, que são os baús das séries. Entendeu? Então, mais uma vez. Se eu jogar na série 6, eu vou ganhar peças e pilotos da série 6 abaixo. Se eu jogar na série 7, eu vou ganhar pilotos e peças de qualquer série. Você só precisa chegar até a série 7 e jogar na série 7 para ter chance de pegar qualquer piloto e peça. Ah, Dantas, se eu jogar na série 9, se você jogar na 9, do mesmo jeito da 7. Da 7 em diante, se você ficar jogando, você vai ganhar qualquer piloto e qualquer peça. Tem chance de pegar. Mas a gente sabe que para pegar um piloto épico, que são esses aqui, ó, Hamilton, Verstappen, essa cor aqui rosa, né? Lilás, sei lá qual é essa. Rosa choque. É muito difícil, velho. Não se iluda não, que é mega, super, power, plus. Difícil. Hard demais, cara. Bom, deu para entender aí, né? Vamos para a próxima aí. Como é feito o pareamento? Nossa senhora, isso aqui tem tanta gente quebrando cabeça com isso. Vamos lá, pessoal. Como é feito o pareamento? Gente, minhas bandeirinhas, vou clicar aqui. Deixa eu ver se dá pra ver. Aqui, ó. Eu tenho atualmente 5.627 bandeiras. Mas o máximo que eu cheguei é essa verde aqui. O de vocês vai estar igual. 6.208. Para o pareamento, a forma que o jogo pareia é desse jeito aqui. Ele vai tentar parear você com o máximo, com o histórico máximo de bandeiras. O que é histórico máximo de bandeiras? É isso aqui, ó. Alta temporada, tá vendo? Tá abreviado temporada. É esse número verde. Esse é o seu histórico máximo dessa temporada 2020. Entendeu aí, pessoal? Então, o jogo, primeiramente, ele vai tentar parear você dessa forma. E outra coisa que ele vai tentar. Vai tentar. Não é que vai conseguir toda vez, não. Então, deixe de mimimi, de chororô, pelo amor de Jesus. Ele vai tentar. O jogo tem uns problemas dele, os erros? Tem. Mas ele vai tentar parear com peças e pilotos parecidos. Não é que sempre vai conseguir, não, pessoal. Vocês sabem, eu já passei essa informação. E tem gente que ainda, mesmo tendo visto, ainda continua perguntando. Gente, eu tô dizendo porque eu sei, tá? Não tô inventando, não. Até por suporte eu perguntei para ter certeza. Eles me responderam e é exatamente tudo que eu falo nos meus vídeos, tá?
quer dizer, e vai tentar parear também, mais uma coisa que eles tentam, séries semelhantes com a que você tá, né? E aí, galera, se ele não conseguir, vai tentar parear com uma série abaixo ou acima. Se não conseguir também, vai tentar parear com alguém com bandeiras maior ou menor que você. Se ele não conseguir também, vai tentar, preste atenção, tudo que eu estou dizendo eu tirei do jogo, galera. Não estou inventando, não. Se ainda assim ele não conseguir, ele vai tentar parear com alguém que não está online. Como assim, Danza? Eu vou jogar com uma pessoa que não está online? Vai. Você está pensando que toda vez que você joga, a pessoa está online? Tem gente que joga comigo e eu não estou online. Tá? Se você falar, sei lá, boa sorte, e eu não responder, você pode ter certeza, meu amigo, que eu não estou online. Né? Ou então desistir da corrida, porque às vezes o que é que eu faço? Como eu faço vídeos aqui para o canal, eu entro na corrida, faço um teste, saio, enfim, eu faço uns testes aí para poder fazer um conteúdo de qualidade para vocês, e aí eu saio da corrida. Eu não sei o que acontece, se eu perco, se eu ganho, enfim. Sim, aí sobre a pessoa offline, ele vai tentar parear com a pessoa que estava online há pouco tempo, mas está offline agora, nesse momento, né? Ele vai tentar parear também. Outra coisa, se você tiver uma sequência grande de derrotas, ele vai, de propósito, parear com alguém inferior a você, lhe dando uma chance maior de você vencer. Então, galera, eu acho que eu não esqueci de nada, não. Sobre o pareamento. Então, já deu para entender, né, como é feito o pareamento aí. Vamos pro próximo. Como é feito o treino classificatório? Eu já falei disso aqui, não? Eu acho que eu já falei disso aqui, galera. Deixa eu ver que eu tô viajando aqui. Pera aí. Bom, galera. Eu já falei do treino classificatório. Eu repeti aqui porque eu tô olhando no computador, né? Eu fiz o script aqui no computador. E realmente eu repeti treino classificatório. Olha só da onda. Então, eu falei que eram 10 coisas. Então, já diminuiu uma, então agora eu vou ter que me virar, né? Tá bom. Muita gente pergunta... Ó, isso aqui é uma coisa que geral pergunta, inclusive no nosso grupo do WhatsApp, tá, pessoal? Então preste atenção no que eu vou falar agora. Dantas, quem eu uso na série 8? Quem eu uso na série 9? Qual piloto eu vou usar na série 10? Pessoal, não existe essa de usar um piloto numa série e um no outro, não. Calma, calma, eu ainda vou falar da chuva, calma. Você vai sempre usar os pilotos que você está vendo que são os melhores na sua conta atualmente. Entendeu? E aí, quando é uma série que você sabe que chove bastante, uma série 12 que de vez em quando chove, né? Não é difícil. Você pode sim dar preferência a alguém que tenha bastante gerenciamento de chuva, tá? Não quer dizer que ele vá se sair melhor, porque se a diferença do total de atributos desse piloto que é melhor na chuva não for muito, aliás, for muito grande em relação a outro que é pior na chuva, às vezes nem vai valer a pena. Então, resumindo, galera, você vai correr todas as pistas com os melhores pilotos que você tem na sua conta, com exceção de séries que você sabe que vai chover. E aí, se você tiver um piloto muito bom de chuva e ele for próximo aos melhores pilotos que você tem no geral, aí você pode até colocar ele. Entendeu? Outra coisa, pessoal. Ó, acabe com esse negócio de dizer... Essa é a nona. Acabe com isso de dizer que o Hamilton é ruim de pneus. O Hamilton não é ruim de pneus. Você que pensa que o Hamilton é ruim de pneus. E eu vou falar aqui para vocês, eu vou provar. Eu tenho todas as tabelas de pilotos aqui, inclusive eu fiz algumas em português, eu estou sempre mostrando no Face e no WhatsApp. Gente, o Hamilton, ele dá a impressão que ele é ruim de pneu, porque no início, são poucas pessoas que conseguem upar ele para o level 2, 3. E a pessoa fica estagnada no level 1 com ele, no level 2, no level 3, e fala que o Hamilton é ruim de pneu. Não, ele está ruim na sua conta, porque você tem pilotos com levels maiores, tipo o Albon, deixa eu ver, o Albon no level 7, ele tem 59 de pneu no level 7.
Você sabe quanto é que o Hamilton tem no level 7 de pneu? 76. Aí você tá com o Hamilton no level 2 com 35 de pneu e dizendo que o Albon é melhor do que ele. De pneu, um exemplo. Não é, meu filho. Não é. Jamais nesse mundo. No geral, aliás, no level máximo, o Hamilton é o terceiro melhor piloto em gerenciamento de pneu. É o terceiro melhor. Agora, daí até você chegar no level 7 com ele, aí é que é complicado, né, meu filho? Bom, eram 10 coisas, né? Então a décima vai ser o seguinte. Eu já sei qual vai ser a décima. Sabe qual é? Galera, não... Opa! Deu um travamento aqui. Não deixe de passar aqui no nosso canal Dantas Game, se inscrever, dar o like e também no canal do nosso amigo Cavalcante. Compartilhe games, anota aí o nome desse canal, muito top aí do F1 Maneja. Vai lá, veja os vídeos dele e as lives são top. Compartilhe games, já vai lá e se inscreve e ativa as notificações do sininho. É isso aí, galera. Valeu, até o próximo vídeo. É nóis, galera. Fui, valeu.